Pode parar, que aqui tem que ser bola. Isso de frente, agora. Majestade, Neto. Depois, não, isso aí não filmei de lado ainda, não. Filmando só o Majestade aqui. Vai, Carlinhos, pra frente, Carlinhos. Pode voltar. Pode voltar com ele. Pode ir voltando. Pode passar. Pode ir embora. Pode passar. É. Vai, Neto. Ah, Felipe, bora. Vai pra frente, Neto. Isso. Pra trás, Neto. Isso. Neto. Bota ele de frente, Neto. Isso, tá bom aí, tá bom aí. Vai, pode ir saindo.